Olá, amigos e amigas, assinantes, telespectadores da TVI, através da TVC, Itabuna e Léus. Obrigado pelo carinho da sua audiência. Você que assiste a gente também pelo tviplay.com.br, aberto aí, sinal aberto para o mundo inteiro, para você acompanhar em HD. E você que nos assiste agora ao vivo pelo Facebook. Obrigado pelo carinho da sua audiência. Estamos aqui abrindo mais um programa Alô Cidade Debate. Hoje, sem a presença do Ronald Calle e do Rui Corrêa. Eles tiveram uns problemas particulares, não puderam comparecer aqui a esse programa. Mas a gente vai tocar aqui entrevistando hoje o presidente da IMASA, Jader, que vai conversar com a gente sobre o trabalho que ele vem fazendo na empresa. E vamos questioná-lo também sobre alguns temas importantes para a cidade de Itabuna com relação ao esgotamento sanitário, tratamento de esgoto. A gente vai falar sobre isso aqui no programa. Bom, no início desse programa eu queria destacar também as revistas da editora Abril, a Veja, dessa semana que já está nas bancas e traz uma matéria de capa interessante sobre a educação brasileira e a questão da doutrinação em sala de aula, né? Um assunto que o atual presidente, o eleito, né, quer combater. A revista Quatro Rodas traz os campeões do menor custo, né? Os carros no Brasil que passaram a custar absurdos. Um carro popular hoje não existe mais. O carro mais barato hoje, R$70 mil. Né? Então, não existe mais carro popular. A Ana Maria traz aqui uma receita de escondidinho de cenoura e queijo e traz algumas matérias interessantes para você, mulher, também. E tem a Caras dessa semana. A Vitória Cerrado celebra sua ascensão. Está aí, portanto, a revista Caras já nas bancas. Vai correndo pegar a sua. Grande abraço ao pessoal da distribuidora Castor, aqui na cidade. Um abraço à nossa amiga Dona Ieda Pinho, né, que é a telespectadora aqui do programa. E a gente agradece aí pelo carinho da audiência. Eu quero mandar um abraço também à Dona Lala, né, que está assistindo a gente aí no bairro Zildolândia. Obrigado pelo carinho da audiência. Ao ex-vereador, grande professor, né? Um grande professor, Jonas Boa Morte, um dos melhores professores de história desse país, sem dúvida alguma. Um grande abraço, Jonas. Em breve eu quero você também aqui no programa, participando com a gente, comentando assuntos aqui da história e da nossa política, tá certo? Então, um abraço aí para vocês todos e também para a Helena, lá no Zildolândia, acompanhando a gente. Obrigado pelo carinho da audiência. O Zezinho aí da bateria, na Inácio Costa, telespectador assíduo aqui do programa. Obrigado mesmo. Bom, eu vou começar o programa de hoje aqui com o presidente da IMASA, né, o senhor Jader, que está fazendo um bom trabalho na IMASA, é reconhecido por todas as entidades aqui da cidade, já reconhece isso. O MESB, por exemplo, tem elogiado muito o trabalho do atual presidente. E eu gostaria de começar, presidente, fazendo um resumo sobre essa questão que preocupa muito a cidade. Eu já comentei aqui outro dia no programa e o Ronald até duvidou, né? Ele falou, não é possível isso, essa quantidade de esgoto tratado. Então, eu gostaria que você explicasse logo de início essa questão, porque muita gente não vê, né? É uma obra que não é vista, né? Poucas pessoas têm acesso lá para saber, para ver. Então, eu gostaria que o senhor falasse como é essa questão do tratamento de esgoto em Itabuna, porque é um problema não só de Itabuna, né? O Brasil inteiro tem esse problema de tratamento de esgoto. Ok, bom dia. Há pouco tempo, nós tivemos no Ministério Público em Itabuna, e a gestão passada, ela foi notificada pelo Ministério Público e teve uma multa, se não me engano, de R$2.600.000, exatamente por isso. Itabuna estava com apenas entre 3% e 4% de esgoto tratado, daí o fruto dessa multa. Então você não tinha as estações elevatórias da Mangabinha, a E5 ali de Junto do Príncipe Hotel, a estação elevatória lá do bairro São Judas e a própria lagoa de tratamento de Itabuna estava totalmente danificada. É lá no São Judas, né? No São Judas também, ali perto de São Pedro. Uhum. Então, nós estivemos no Ministério Público, quando recebemos essa multa, dizendo para o, no caso, o doutor Yuri. Falou, olha, doutor, grande parte do que está aqui sendo notificado, nós já resolvemos. Isso quando eu tinha 8 meses na gestão. E disse a ele, o que foi feito, vamos considerar, e o que não foi feito, pode ser objeto de um TAC para a gente resolver. E isto feito, a multa que era R$2.600.000, ela foi reduzida por um TAC para R$750.000, onde nós aplicaríamos R$150.000 por ano em atividades relacionadas a esgoto e atividades ambientais. Isto posto, nós já havíamos recuperado a estação elevatória da Mangabinha, a estação elevatória aqui do Príncipe Hotel, a estação
elevatório do São Judas e, ao mesmo tempo, o esgoto onde despejava por gravidade a partir do São Judas na lagoa e a encanação, os dutos que iam para lá por recuperados e a própria lagoa que continua em fase de recuperação. Uhum. Então nós temos, inclusive, isso tudo fotografado e está lá para todo mundo ver. Você tinha toda uma parte de falta de saneamento, inclusive, na chegada da lagoa, isso foi feito. Nós colocamos lá manilhas imensas, em torno de, inclusive, 200 manilhas, está tudo murado. Plantamos 6 mil árvores, recuperando a lagoa, tem capacidade, inclusive, de duplicar. E esse esgoto que era despejado no Rio Cachoeira, a partir da Mangabinha, até passando ali no Príncipe Hotel, a adutora que passa, inclusive, debaixo da ponte da Conceição foi recuperada. Então, hoje, você não tem mais, no centro de Itabuna, o esgoto não cai mais no Rio Cachoeira. Ah. Ele é recolhido, você pode ver quem quiser, passa ali pela E5 no Príncipe Hotel, passa pela adutora da Conceição, vai para a estação elevatória lá do São Judas, que eleva esse esgoto para uma caixa imensa que tem lá, e ele desce por gravidade e vai para a lagoa. Inclusive, nós tivemos um custo muito grande, porque, como ficou muito tempo sem funcionar, esses dutos foram rompendo, e quando a gente foi inaugurar, ele rompeu em 8 lugares. Cada duto desses, 6 metros, custa R$8 mil. Nós somos lá, recuperamos e está lá funcionando. Os motores, todos danificados, foram todos recuperados, compramos motores novos, temos que continuar ainda comprando, porque essa recuperação ela é lenta. Mas o esgoto, que era 4%, hoje ele está em 34%. Nós recuperamos também, agora, o esgoto das 4 estações pequenas que tem da Maracá. Aliás, Itamaracá, o esgoto é tratado 100%. É. 100%. E lá em Itamaracá, recuperamos agora a barragem, que inclusive deve ser inaugurada nos próximos 15 dias. Vamos acertar isso aí com o prefeito. E tem outras estações que estamos recuperando. Vamos recuperar todas. Iniciamos a Urbis 4. A lagoa de decantação ali, que inclusive tem várias invasões que nós estamos resolvendo. Nós temos que resolver ainda uma elevatória lá da Bananeira, enfim. Então o esgoto de Itabuna hoje, o percentual a nível de Bahia, de Brasil, é muito ruim, porque a média Brasil e Bahia é 42%. É. Nós estamos com 34%. Então você veja que nem na média da Bahia e do Brasil, em relação ao esgoto, Itabuna não vai bem. Mas saímos de 3 para 4, para 34%. E o que ocorre? Todas as estações de tratamento do programa Minha Casa Minha Vida, a EMASA também assumiu. Então nós estamos lá no Pedro Fontes assumindo, vai entrar Itabuna Parque 1 e 2, que estava dependente de ligação de energia por parte da Coelba. Nós tínhamos problema com a Coelba também, que já resolvemos. Uhum. Né? Então essas áreas estão indo. O problema de esgoto, por exemplo, de Itabuna, que coleta, que me surpreendeu, Itabuna é das cidades que mais coleta esgoto no país. Uma coisa é você coletar, outra coisa é você tratar. Ah, tá. Então eu coleto hoje Itabuna, para minha grande surpresa, e isso foi feito recente, confiável, rua a rua, casa a casa levantado. Nós temos 83% de coleta em Itabuna e é tratado 34%. O grande problema é que nós precisamos avançar na universalização. E para avançar, Barbosa, nós temos o Plano Municipal de Saneamento de Itabuna. Quem tiver a oportunidade de ver esse plano, que foi aprovado em dezembro de 2016, você vê lá que estava previsto 511 milhões para utilização na recuperação de todos esses problemas do esgoto de Itabuna, que a gente recuperou, inclusive, 34%, com um valor muito menor do que está previsto lá. E esses 511 milhões, na época que foi orçado, o dólar estava 2,18. Então, se você considerar hoje, vamos considerar o dólar 3,7, vamos botar aí 850 milhões. É. Eu acredito que bem administrado faz com menos. Mas esse dinheiro vem de onde? 55% desse valor está previsto lá que é a fundo perdido através de aporte do governo federal, através do Ministério das Cidades ou outros organismos do governo. A outra parte viria da iniciativa privada, através de empréstimo, e também de recursos próprios. Quando eu falo recurso próprio, recursos oriundos da própria tarifa da EMASA. É. Né? Ou o município também pode investir, ou o próprio governo do estado também. O certo é que pouco se investiu através do governo federal, quase nada. Pouco se investiu através do município, que tem dificuldades. E a EMASA terminou investindo até bastante, porque nós recuperamos essas 3 estações elevatórias com recurso próprio. Nós construímos, o ano passado, 3 quilômetros de esgoto absoluto. Quando eu estou falando de 2017.
3 quilômetros de esgoto absoluto representa 8% do total de toda a história. Então você vê que é significativo. É, é. Né? Porque 146 quilômetros de esgoto absoluto. Uhum. Né? E esse ano nós íamos fazer 15 quilômetros de esgoto absoluto e 15 quilômetros de água. Nós já fizemos 8 quilômetros de esgoto absoluto. Agora, eu vou fazer o seguinte, presidente, eu vou pedir um intervalo comercial. No próximo bloco, que eu gostaria que o senhor continuasse nessa explicação, e eu quero abordar também a questão da água, né? A gente, pois não. Vamos falar mais do esgoto, concluindo e abordar a questão da água. A gente volta já já para o Facebook, a gente está ao vivo aí, a gente vai continuar ao vivo. Estamos de volta aqui pela TVC, você que nos acompanha na rede social, estamos ao vivo com o programa Alô Cidade Debate. Hoje eu converso aqui com o presidente da IMASA, Jader Guedes, que está explicando sobre a questão do esgotamento sanitário, tratamento, coleta, ele já falou aqui, e estava concluindo agora sobre a questão do recurso, né, de onde vem o recurso para que ele fizesse essas obras. Ele estava explicando que grande parte desse recurso teve que ser recurso oriundo da própria IMASA, né, já que não teve aporte financeiro de governo federal, não é isso, Jader? Perfeitamente. Então a IMASA tem uma vantagem, porque a IMASA tem um grande recurso, que é a mão de obra dela. Então a mão de obra da IMASA, se você dá recurso a ela e sabe aproveitá-la bem, ela produz satisfatoriamente. Então nós utilizamos isso para fazer e não fizemos mais, como eu coloquei, porque infelizmente a nossa tarifa de esgoto convencional, que estava 70, ela foi reduzida para 45, através daquela ação do Ministério Público, nós estamos recorrendo. Então vamos ver o que é legal, vamos ver. Independente disso, a empresa precisa caminhar e a gente está caminhando e fazendo. Então dos 15 quilômetros que eu previa fazer, eu pude fazer apenas 8 até agora, porque falta recurso. Porque infelizmente a dívida da IMASA era muito grande, todos nós sabemos que a IMASA devia em torno de 125 milhões. Essa dívida já foi basicamente quase toda equacionada no seguinte sentido. Por exemplo, Coelba, 18 milhões. Eu parcelei em 180 meses com juros de 0,5%, que foi uma excelente negociação. Uhum. A dívida local com o comércio local, paguei toda. A dívida com os empregados através de salários atrasados e hora extra, paguei toda. Uma dívida com produtos químicos, que devia 3,5 milhões a Quimil, paguei toda, zerado. Uma dívida com determinadas compras de materiais que tinha no comércio também, fora do estado, ela foi paga. Agora, teve uma dívida, que é grave, que a gente não conseguiu pagar, que foi a questão de PIS, COFINS e INSS. Aliás, PIS, COFINS e INSS, a IMASA pagava pela metade. Ela não pagava pela alíquota correta. E o que, que aconteceu? Isso foi acumulando ao longo dos anos. Essa gestão atual, desde 2017, janeiro de 2017, nós não devemos um centavo de imposto a ninguém. Aliás, não devemos um centavo na cidade, nem imposto de nada, nem de energia, nem de nada. Então, o que, que ocorre? Isso impossibilitou a gente de investir. Se eu tivesse deixado de pagar em torno de 15, 16 milhões que eu paguei, eu teria investido isso em esgoto na cidade. Né? E eu tenho outros compromissos agora, porque eu vou pagar um parcelamento a Coelba, 168 mil por mês. Energia elétrica, todo mundo sabe, a tarifa da IMASA subiu 5%, mas o grande custo que eu tenho no sistema nosso hoje é energia e subiu quase 16%. Então isso impossibilita a gente ter recurso, mas se bem utilizado, o resultado vem, Barbosa. Uhum. Presidente, nós temos sempre aí visto nas últimas gestões, a gente sempre falou aqui nesse programa, inclusive, foi esse programa, inclusive, que denunciou aquele escândalo na Câmara de Vereadores, que os vereadores não ficam somente no que tem que fazer, no que se propõe a tarefa do vereador, que é de fiscalizar as contas do município, de cobrar obras para as suas comunidades, né, e acompanhar a situação. Mas Itabuna não é diferente do resto do Brasil, existe uma grande barganha, né? Os vereadores geralmente querem barganhar cargos com a prefeitura, e com a IMASA nunca foi diferente. Na gestão passada mesmo nós vimos que os vereadores tinham lá N funcionários dentro da IMASA. Como é que está essa relação hoje da IMASA com os vereadores, já que a gente sabe que na sua gestão o senhor não cedeu a essa pressão política para colocar emprego lá de pessoas não capacitadas somente para atender vereadores, né? Então, geralmente há uma retaliação quando acontece isso. Como é que está aqui em Itabuna nessa situação a respeito da IMASA? Na realidade, Barbosa, a IMASA,
ela chegou a ter 105 cargos comissionados aí no passado. A forma como isso se deu, eu não sei como isso aconteceu. O certo é que na nossa gestão nós temos apenas 38 cargos comissionados. E dos 38, apenas 18 são pessoas de fora do posto de concursado da empresa. Porque 20 eu aproveitei pessoas de lá de dentro mesmo concursadas para ocupar cargos comissionados de gerenciamento e de assessoramento. Eu não tive, sinceramente, nenhuma pressão de vereador nenhum, nem do prefeito. O prefeito realmente me dá um apoio total, então tem reduzido. Então, a EMASA é o seguinte, o que se fez na EMASA foi em consequência da redução de custo. Para você ter uma ideia, em dezembro de 2016, o custo de salário de empregados na EMASA representava 58% do que eu arrecadava. Hoje isso está em 32% e eu quero baixar para 28%. Baixar como? Criatividade, tecnologia. Para você ter uma ideia, hoje a estação elevatória lá de Guascamon, ela é automatizada. Com isso, nós estamos economizando com 5 operadores. O Antic está automatizado. Nós vamos automatizar todas. Então, com isso, nós vamos montar um centro de operação de distribuição da água e vamos trabalhar com um número bastante reduzido e de forma automatizada. Você vai evitar custo, acidentes, erros, uma série de outras coisas. Então, essa relação com os vereadores, eu quero te dizer, até agora eu não sofri nenhuma pressão, até mesmo porque, Barbosa, vou ser muito sincero, eu não trabalho com pressão de ninguém, porque se eu tiver pressão e tiver de fugir o rumo da legalidade dentro da EMASA, eu prefiro sair. Uhum. Ô, presidente, agora com relação à água, né? A gente falou aqui em outros programas, inclusive quando o senhor assumiu a EMASA, que a rede de Itabuna é muito comprometida e a gente vê muito fim de semana, feriado principalmente, máquinas cavando ruas, abrindo buracos e tudo isso em razão dessa fragilidade da rede. Como é que está hoje a rede e houve recuperação de alguma coisa nesse sentido? Nós recuperamos parte, mas realmente a rede do Itabuna é uma rede velha, tiveram problemas. Infelizmente, a EMASA, ao longo dos anos, não houveram investimentos em rede, em motores, em instalações. Isso aí está para todo mundo. Infelizmente, as instalações da EMASA, rede, todas as instalações, motores, estavam danificadas. E o problema da salinidade que veio na água, isso contribuiu enormemente para isso. Então, você não tem hoje um sistema automatizado de distribuição de água em Itabuna. Nosso grande problema hoje é a distribuição, porque... aos poucos isso está sendo resolvido, isso precisa ter uma solução definitiva, porque à medida que a sua rede é velha e que você tem problema de pressão, isso vai estourando. E ao estourar, você tem que abrir, tem que colocar dutos e vai trocando. Pra você ter uma ideia, a Rua União Operária ali no Pontalzinho, a gente foi lá várias vezes e a gente chegou à conclusão que o primeiro problema que ocorrer lá, nós vamos ter que trocar toda a rede, porque não vale mais a pena recuperar. É uma rede velha de amianto, estoura todo o tempo, então está toda danificada. A gente precisa de trocando. E esse exemplo vale para Itabuna toda. O certo é que à medida que os problemas vão apresentando, ele vai trocando e vai substituindo por tubo PVC de boa qualidade e vai recuperando. Mas a gente precisa fazer um trabalho mais extensivo, mas isso requer dinheiro e planejamento. Nós vamos colocar algumas modificações agora no nosso planejamento orçamentário, que vai ser concluído agora em novembro, para o ano que vem, para a gente amenizar esse problema. Ok, nós vamos fazer mais um intervalo comercial, voltamos já já com mais um bloco aqui para a gente encerrar esse programa de hoje com o presidente Jader Guedes da EMASA. Olá amigos e amigas, estamos de volta, lembrando a você que está nos assistindo aí pelas redes sociais, pelo Facebook, acompanha a gente aí também no Instagram. Estamos em todas as redes sociais, no Twitter, e acompanhe as notícias, né, do dia a dia no nosso site, no nosso portal tviplay.com.br, matérias aí do jornalista Kleber Torres e também matérias nacionais. Vocês acompanham diariamente, atualizados no tviplay.com.br, onde você também assiste a nossa programação e tem a página On Demand, onde você escolhe o vídeo, o programa que você quer assistir na hora que você quer assistir, tá bom? Eu estou aqui hoje com o presidente Jader Guedes, da EMASA Itabuna, né? Não confunda com Embasa, EMASA, você que está assistindo em outra cidade, principalmente Ilhéus, Itabuna é uma empresa municipalizada da água. Por falar nisso, ainda a gente vai falar sobre isso ainda, espero que haja tempo, né? Sobre essa possível privatização da empresa,
já que o prefeito Fernando Gomes tinha prometido que ainda esse ano ia haver essa questão. Mas, presidente, eu queria falar sobre a ETA, né, estação de tratamento. Eu tive a oportunidade de ver lá outro dia algumas reformas que o senhor estava realizando lá. E houve também aquela questão da greve dos caminhoneiros quando ficou faltando produtos químicos. Como é que está essa situação hoje lá na estação de tratamento? Olha, sobre a estação de tratamento é onde entra, tem mais cuidado. Lá está a água que a gente trata e distribui para a população. O evento dos caminhoneiros nos preocupou bastante, porque a gente ficou quase impossibilitado de tratar água na cidade. Mas tivemos algumas ações junto à Polícia Militar da Bahia, à Polícia Federal, e felizmente conseguimos escoltar os caminhões de produtos químicos e realmente a situação foi contornada sem nenhum problema, porque a gente agiu de forma preventiva, então 3 dias antes que pudesse acontecer já estava resolvido. E isso foi uma lição, porque a gente aumentou em 50% a nossa capacidade de estoque, sulfato de alumínio, cloro, enfim, tudo. E é um custo alto que a gente tem, está tranquilo. Nós temos lá um laboratório de primeiro mundo, temos um cuidado com a água 24 horas por dia, nossa água está totalmente dentro dos critérios de potabilidade e é fiscalizado, inclusive, pelo Visa Água e por todos os órgãos relacionados durante todo o tempo. Nos surpreendeu, inclusive, a semana passada, uma visita de 3 vereadores que tiveram na EMASA, infelizmente eu não fui procurado, foram lá procurando os empregados, quer dê produto químico, enfim. E estava lá, eu não fui procurado. Depois tiveram contato com o nosso diretor financeiro para saber as notas fiscais de compra de cloro. O diretor financeiro informou a uma vereadora sobre a possibilidade de informar, mas precisava ser solicitado de forma coisa, inclusive... De forma oficial, né? De forma oficial. O telefone foi desligado na cara dele, enfim, e tal. E eu fiquei surpreso que em nenhum momento eu fui procurado. Então aquilo ali, Barba, aquilo ali não é um boteco. Então nós sabemos os meios legais para oficializar a EMASA, para informar, e a gente informa tudo. Aliás, nem precisava, porque o TCM dispõe no portal dele, está lá 24 horas por dia, quem quiser tem acesso às informações lá, principalmente a Câmara de Vereadores. Eu poderia ter sido chamado na Câmara de Vereadores, eu poderia ter recebido uma correspondência informada de pronto, estou disponível 24 horas por dia para responder, e não tem necessidade. Uma coisa é a fiscalização rígida, com cuidado da população. Outra coisa é a questão política. Eu não vou entrar em politicagem. Agora, na questão, se me chamarem na Câmara de Vereadores, eu vou lá esclarecer, então estamos extremamente tranquilos. Eu acho até que se fizer de forma que dizer, por exemplo, a água da EMASA está possível de estar contaminada, isso é um desserviço à sociedade, porque você coloca a população em pânico. Então vamos tratar as coisas com certa responsabilidade, com seriedade, e dizer, a gente está disponível para informar. Mas a população fica tranquila. A água da EMASA é muito bem tratada, está lá, extremamente potável, não temos problema de água, não temos problema nenhum de produto químico, nem de cloro, nem de sulfato, estamos com total controle sobre a situação. A vereadora que o senhor se refere é a Chaliane, né, do PDT. Sim, né? É essa vereadora. Mas a gente percebe, né, que isso extrapola um pouco a parte oficial, né, porque ela poderia lhe convocar oficialmente na Câmara, né, solicitar essas notas, como o senhor falou também, está no tribunal. Qual o motivo que o senhor acha que levaria uma vereadora a agir dessa forma? Não, eu não sei, eu não quero, porque é o seguinte, como o meu perfil é um perfil muito técnico, eu até me recuso a pensar sobre outras coisas, tá certo? Aliás, não precisa, para procurar a EMASA, por exemplo, independente até da questão de ser convocado pela Câmara ou receber um documento, eu chego lá e mostro, não tem problema. Agora, eu não posso exceder o documento sem ser de forma oficial. Aí eu não posso. Mas os motivos que levam a esse tipo de coisa, eu não sei. O que eu coloco, eu acho que tem que ser cuidado com a forma como coloca, porque termina colocando a população em pânico sem necessidade, termina sendo um desserviço. Bom, eu fiquei muito feliz aqui em saber que o Rio Cachoeira, da Mangabinha até ali, até aqui, né, no bairro de Faixa, não recebe o esgoto sem tratamento, né? Ele é todo retirado hoje. Aquela água que cai naquelas manilhas que a gente vê é só água pluvial mesmo, então. Você tem água pluvial e do outro lado do rio tem uma coisa interessante que é o seguinte, porque lá, como eu já acabei de dizer, você tem um esgoto, ele é misto. Ele é esgoto e água pluvial. É aquele que vem da Princesa Isabel ali. Isso. É aquele que vem ali, passa ali em frente ao shopping, vai embora, ali desce por gravidade, inclusive, parte dele vai para a estação lá de São Judas, que pega a elevatória também e vai para a lagoa de decantação. Mas aquele esgoto ali, a gente está com um projeto
para a gente tentar fazer, colher ele a seco. Porque é o seguinte, quando chove, o esgoto se mistura e o que que acontece? Ele dilui na água e vai embora. Uhum. Mas quando não está chovendo, a gente vai estar buscando uma forma de recolher ele de tal forma que ele não caia também aquela parte no rio. E já, a gente vai amenizando o problema até que se dê uma solução definitiva. E depois dessa decantação lá na lagoa, essa água cai no Rio Cachoeira? Ela vai para o Rio Cachoeira, mas ela tratada, tem em torno de 80% já toda tratada. Naturalmente lá na estação de decantação. Mas não chega a ser uma água, digamos, potável? Não, não é 100%, porque toda lagoa de decantação não é só, ela não te dá essa potabilidade de 100%, ela não dá. Ela pode ser até talvez um reuso, mas não necessariamente potável. Uhum. Bom, presidente, para a gente encerrar essa entrevista, né, eu queria que o senhor falasse sobre os planos da IMASA daqui para frente, porque pelo que eu soube, o estudo da Fundação Getúlio Vargas ainda não foi entregue à Prefeitura. E como é que o senhor pretende fazer a partir de agora essa questão da PPP? Já houve a conversa com o prefeito, como é que vai ser a partir do ano que vem? Não, na realidade eu converso muito pouco com o prefeito sobre essa questão. O certo é que o estudo está sendo feito pela Fundação Getúlio Vargas. O prefeito entende que é uma fundação isenta de nível nacional, isso de fato é reconhecida. E uma das preocupações do prefeito, que eu concordo com ele, é o seguinte, é que se você não der um caráter de gestão de empresa privada mesmo, a EMASA, você pode voltar à empresa o que era antigamente. Pra você ter uma ideia, eu vou lhe dar assim, por exemplo, a EMASA, de gestões passadas, nós gastávamos 150 mil por mês de gasolina. Tinha 65 veículos alugados. Rapaz. O combustível custava R$ 2,15 o combustível. Hoje, o combustível custa em torno de R$ 5,00. Mais que o dobro. E nós gastamos apenas R$ 48 mil com combustível. Quer dizer, menos da metade do que se gastava há 8 anos atrás, com a gasolina A2. Então, você imagina. Então, se você der conotação política nisso, você não tiver um freio nessas coisas, a preocupação do prefeito está certa, é que essas coisas voltem a acontecer na empresa. O que eu diria a você, os empregados às vezes ficam preocupados, eu digo para eles, olha, essa empresa está se tornando competente, está se tornando competitiva. Hoje ela vale muito mais do que valia em 2016, porque ela já foi totalmente reformulada. A nível nacional, hoje a EMASA é conhecida. Uhum. Eu sou chamado para fazer palestra lá em Ceará. No Ceará agora fui chamado, a SEMAI me chama. Me chamaram agora em São Paulo, porque já reconhece um case na EMASA, no setor. Uhum. Então, o que eu quero dizer com isso? Os empregados não precisam ficar preocupados. A hora que a empresa se tornar profissional, quem for bom vai ficar e vai ser muito mais valorizado. Evidentemente, aquele que ficar meio encostado e não quiser, vai ter problema. Mas eu diria assim, se você me perguntasse hoje se a empresa deveria ser privatizada, eu sou mais pela privatização. Uhum. Até mesmo pela experiência que eu vivi na Coelbe, vi o quanto os empregados foram valorizados. Uhum. E o prefeito deve apresentar um resultado disso aí próximo, eu não sei se está a critério dele. O certo é que nós estamos trocando a empresa. Independente se for privatizada ou não, a empresa é viável e eu digo sempre, para mim não me interessa o modelo de gestão, o que me interessa é a gestão. A gestão. Se você faz com seriedade, com critério, com compromisso com a sociedade e com pouco dinheiro, você faz muita coisa e as coisas andam. Eu vou dizer o seguinte, a EMASA tem condições com recursos próprios em muito poucos anos de resolver todos os problemas de saneamento de Itabuna. Eu ia até lhe perguntar agora, a EMASA hoje já é uma empresa que dá lucro? Ela dá lucro. Por que que o lucro não aparece? Não aparece pelo seguinte, você está pagando dívida do passado, tá? Você tem problema, por exemplo, de PDD, que é provisão para devedores duvidosos, que a gente perdeu em torno de 10 ou 12 milhões de pessoas, que inclusive isso prescreveu, a dívida prescreveu, você perdeu, porque o pessoal não acionava na justiça essa coisa toda, coisa que hoje não acontece, tá certo? Mas se a EMASA, dentro dos próximos 2 anos, a gente conseguir negociar com o governo federal, a questão do lucro, você não tem dúvida nenhuma que dá lucro. Uhum. Agora, no momento, não acontece, porque o que sobra é para você investir e está pagando dívida do passado. Ok. Bom, para finalizar o programa, eu queria externar a minha posição quanto à privatização. Eu sou contrário à água e energia ser privatizada, porque eu acho que são bens essenciais a todos e não tem como haver concorrência. Né? Por exemplo, se a EMASA for privatizada, não vai haver outra empresa na cidade para ter essa concorrência. E as agências que existem no Brasil ficou comprovado que hoje não agem em defesa do consumidor. Então, eu particularmente sou contra a privatização. Eu sou a favor mais de uma gestão séria, competente,
Mas, infelizmente, a gente não acha um Jader todo dia, né, para comandar uma empresa como a Imasa. Mas deveria ser assim. O certo é esse modelo que está aí, continuasse, né, não só na Imasa, mas em todas as empresas públicas. Então, eu quero de público aqui, Jader, lhe parabenizar. Né, você não está fazendo mais que sua obrigação, mas eu lhe parabenizo porque outros que já tiveram em seu lugar, não só não fizeram esse dever de casa, como fizeram errado, né? A última gestão da Imasa mesmo foi parar na polícia, tivemos pessoas presas, roubo de material, enfim, tanto desmando que se a gente for falar aqui vai ficar mais meia hora. Então, parabéns, Jader, e obrigado por você ter vindo aqui ao programa. É, eu quero lhe agradecer, quero concordar com você com relação às agências, que efetivamente são pouquíssimas as agências no Brasil que têm um preparo para regular. Uhum. Então, isso também é preocupante, você tem razão. Quero nessa oportunidade também agradecer aqui os empregados da Imasa, a dedicação que têm tido comigo, o respeito, a força que eles têm empreendido lá, ao prefeito Fernando Gomes por ter dado essa oportunidade de servir a comunidade de forma, eu diria até que independente. Ele me surpreende cada vez porque ele me dá realmente muita autonomia. Quero agradecer também aqui aos vereadores pela compreensão da grande maioria que tem naquela casa, que tem compreendido o trabalho que tem lá, a paciência da comunidade, que às vezes a gente não consegue atender com a agilidade que gostaria, mas hoje, Barbosa, estamos atendendo em torno de 2 horas e 30 minutos, nós estamos repondo os buracos, que às vezes não estão fechados em tempo, mas se estiver chovendo a gente não pode fechar, porque você não pode botar a lama para retirar de novo, você tem que esperar para poder colocar. Eu não tenho asfalto, porque às vezes eu dependo da prefeitura, que também não tem disponibilidade, mas estamos colocando solo brita para amenizar, enfim. E dizer que a gente tem plena consciência dos erros também que temos e que a gente está lá todo dia tentando evoluir para atender melhor a nossa população. Ok. Obrigado a você também, amigo telespectador. E a gente volta na próxima semana com a presença do Ronald e do Rui Correia aqui no programa. Até lá.